Olá, bem-vindo a mais um novo vídeo do meu canal Just a Polyglot. Nesse vídeo eu quero falar sobre um aplicativo extraordinário que se chama Reverso Context. É muito bom, gente. Esse aplicativo tem me auxiliado de uma forma tão grande que eu consegui algumas habilidades em determinados idiomas, como o árabe e o russo, por exemplo, que eu não tinha estudando livro. Então, o Reverso Context, você vai aprender frases, você vai aprender em contexto. É muito importante esse material, esse aplicativo, é muito interessante e vai te ajudar bastante. Se você não baixou, baixa o aplicativo, vou deixar o link e o nome aqui embaixo, na descrição também, para que você possa baixar. Eu fiz um pequeno vídeo aí para que você possa conhecer melhor o aplicativo, que vale muito a pena. Ele tem a versão gratuita e tem a versão paga. A versão paga te permite ter acesso a uma infinidade de frases e exemplos em contexto. Já a versão free, a versão gratuita, te limita a um determinado número de frases, mas mesmo assim você consegue ver como é o emprego daquela palavra na frase. Você consegue ver os exemplos em frases também, mesmo com a versão gratuita. Então baixa e testa. Depois você deixa aqui no comentário se gostou, se você já baixou, se você já utiliza o aplicativo e está dando resultado, me fala. Eu tenho usado o Reverso Context há muitos anos, então já fiz um vídeo muito simples há uns anos atrás e gostaria de falar sobre ele sempre aqui no meu canal, para os novos inscritos, para vocês que chegaram agora, para que conheçam. Todo mundo sabe, né, na realidade, que o aprendizado do idioma em contexto, você consegue aprender mais rápido, então você consegue entender como é que é usado a gramática em uma frase, construir a frase, como é o emprego de determinadas palavras na frase. Então, assim, eu aconselho você aprender sempre em contexto, tá? Tem muita gente que não se identifica, não gosta, ok, cada pessoa tem a sua forma de aprender, eu respeito e acho muito lindo isso, mas particularmente eu amo muito aprender em contexto, então fica a minha dica.